Aí, meus amigos, estamos aqui hoje na beira do rio Mogi Guaçu, na minha base número, se não me engano é a 3 aqui. Eu tenho 3 bases, né? A primeira lá embaixo, onde eu gravei o outro vídeo. Tem mais uma mais acima e tem essa aqui, onde tem o bambu. Amigos, hoje é um bate e volta, eu vim dar uma limpada na base aqui. Tá um pouco suja, né? O pessoal também que pesca na beira do rio que tá usando ela, né? Que a gente não tem controle total porque é livre aqui, né? O pessoal que sobe pescar, eles usam também, entendeu? E acaba deixando sujeira. Tinha umas garrafas aí, já guardei ali para poder levar embora. Hoje está ventando muito, como vocês podem ver as copas das árvores aí. Olha só. Amigos, esse ambiente que eu estou aqui, ele tem muitas jararacas, tá? A gente tem que tomar muito cuidado aqui, sempre vim com proteção, né? Eu venho com meu coturno, que ele já dá uma proteção boa. Mas o certo mesmo aqui é usar perneira de couro, devido ao número de jararacas. Você não vê ela, tá? Olha essas folhas no chão. São camuflagem perfeita para elas. Só que ela fica espreita, né? Não para atacar a gente, mas sim para uma caça, né? À espera de um roedor. Só que se você passar aí e dar uma bobeada aí, e ela se sentir ameaçada, com certeza ela vai te dar o bote, entendeu? Mas as serpentes não atacam a gente por atacar. Elas atacam quando são ameaçadas, né? Se sente ameaçadas. Olha só esse pé de jatubá. Olha o tamanho. A grossura dele, ó. É bem antigo, hein? Tem umas árvores bem criadas aqui, ó. Ao vento. O rio tá baixando, mês de junho. Olha que lugar. Quando vocês forem catar madeira, fazer a fogueira, tome muito cuidado, tá? Onde vocês colocam a mão. Porque debaixo de um toco desse aqui, ó, pode ter uma jararaca ou um outro tipo de serpente, né? Aqui nessa região, é o que tem mais é a jararaca, tá? Eu, graças a Deus, nunca sofri nenhum acidente. Mas eu tomo cuidado, entendeu? Já vi, já tem vídeo meu mostrando aqui, tá? Elas não dão assim, bandeira assim, pra você poder ver. Entendeu? Elas estão camufladíssimas. Então você não vai notar nem a presença delas se estiver por perto aqui. Porque elas não atacam ninguém, né? Como já falei, a serpente não ataca. Só que ela fica espreita, né? De um animal, você passa às vezes meio despercebido. E ela se sente ameaçada e acaba dando bote em você. Se ela acertar, te picar, é complicado, tá? Esse veneno da jararaca é uma peçonha muito forte, muito poderosa. Destrói os tecidos.
se você não correr logo, a coisa pode complicar. Mas tomando cuidado, meus amigos, eu desde criança eu ando no mato, a campo, tá? E nunca sofri nenhum acidente. Graças ao bom Deus, né? Como eu sempre falo, graças ao bom Deus. Então é isso aí. Dica minha, tá? Ande no mato, acampem. É muito gostoso, muito divertido, mas sempre com atenção. Presta atenção onde você pisa, porque aqui é o habitat delas, né? Então é a casa delas. Quem tem que tomar cuidado é a gente, né? Não elas. Porque muitos seres humanos encontram a serpente, pessoal, e acabam matando. Não façam isso. A serpente tem uma serventia muito grande para o meio ambiente, né? Ela controla muitas espécies de roedores. E inclusive tem serpentes que comem outras serpentes, né? Então quando você vir, não mate os animais, as serpentes, não. Apenas tira do lado ou passe longe, que ela não vai te fazer nada, tá? Ela não vai te atacar assim, sem um motivo justo para ela. É isso que eu falo. Nós devemos respeitar elas, porque elas estão no ambiente dela, na casa delas. Então, na verdade, nós que estamos invadindo, né, o espaço dos animais. Então, para a gente viver, conviver em paz com eles, tome certos cuidados, que a sua aventura com certeza vai terminar tudo bem. E você, muito, vamos dizer assim, muito bem, sem problema, né? Vai terminar com o corpo bem descansado, a mente bem limpa, né? Porque isso aqui, pessoal, é uma terapia, viu? Você andar na mata, você tocar nas plantas, isso para mim é uma terapia. Porque as árvores, elas puxam a nossa energia estática, né? Do corpo, essa energia que você adquire dos aparelhos eletrônicos durante a semana, durante o dia, em casa. Então a mata, ela é um ímã para isso, viu? Ela puxa de você. Então a gente tem que agradecer a Deus, né, por essa natureza linda. Saber usá-la, né, com respeito. É isso aí, amigos. Deixa eu filmar mais alguma coisa.
Aí, meus amigos, cafezinho feito na cafeteira italiana, aqui na beira do Mugim, cafezinho beira de rio. Estou servindo aí, meus amigos. Muito bom. Saboroso. Amigos, para quem pediu o salve aí do Lobo da Mata, aqui vai. Primeiro salve, meus amigos, vai para o meu amigo Lucas Rosinoli, lá de Lins, São Paulo. Aí, Lucas, um forte abraço. O segundo salve vai para o meu amigo João Rosas, lá de Pirassununga. Aí, João, forte abraço ao seu amigo ele aqui. O terceiro salve vai para a minha amiga Deusimar Sobral. Quarto salve vai para o meu amigo Carlos Dolly. Aí, Carlos, forte abraço. O quinto vai para o meu amigo Carlos Jerônimos, lá de Andradas, Minas Gerais. Aí, Carlos, forte abraço também aí do Lobo. O sexto salve vai para o meu amigo Augusto Cunha, lá de Inhumas, Goiás. Aí, Augusto, forte abraço. O sétimo salve vai para o meu amigo Malcir Tomás, lá da cidade de Ouro Fino, Minas Gerais. Aí, seu Malcir, forte abraço aí, amigo. O oitavo salve vai para o meu amigo Carlos Eduardo. O Carlos Eduardo, meus amigos, mora lá na cidade de Cruzeiro do Oeste, Paraná. Aí, Carlão, forte abraço ao seu amigo. E o nono salve, e último, vai para minha amiga Silvinha Cotrim. Aí, Silvinha, forte abraço ao seu amigo Hélio. Também mando um salve para todos os meus amigos aí do canal, todos. Amigos, amigas, amiguinhos, um forte abraço aí do Lobo da Mata. Amigos, chegamos ao fim de mais um vídeo aqui para o canal Lobo da Mata. Quero muito agradecer a vocês que se dispuseram do seu precioso tempo para assistir o meu vídeo. Muitíssimo obrigado mesmo. E agradeço a todos que deixaram o like, que deixaram o seu comentário aí. Muito obrigado, pessoal. E se você gostou do meu canal e não é inscrito, se inscreva. E quando você se inscrever, meu amigo, ative o sino de notificações, que quando eu lançar um vídeo, você vai saber de primeira mão que eu lancei, tá? Muito obrigado, que Deus abençoe a todos. Um forte abraço do Lobo da Mata. Fiquem com Deus e até um próximo vídeo, se Deus quiser. Tchau, tchau. I can see my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for me.